entrei pro quarto. Olha isso aqui, irmão. Entrei pro quarto. Quando eu entrei com as roupas íntimas na mão. Falei, oxe, você ficou louco, rapaz? Abra a porta, deixa eu entrar. Falei, sai. Sai agora. Veste sua roupa e saia do meu quarto. Ele, oxe, você ficou louca? Louca não. Meu nome é Flávio. Você não me quer? Eu falei, quero. Você não tá com vontade? Eu falei, tô. E por que que a gente não vai? Eu falei, porque eu não posso. Eu fiz uma escolha. Você vai virar crente? Eu falei, vou. Vou aceitar Jesus como meu salvador de novo e de novo e de novo. Eu não quero mais você. E eu não quero, porque eu ficava com ele no mundo. E ele tava lá, no mesmo lugar que eu. Loiro, dos olhos azuis. Mas foi uma escolha. Foi uma escolha. Naquele momento aquilo. Eu ficava com o rapaz, ou eu ficava com Jesus. Orou na minha frente. Ele, você vai ser um homem de Deus, Flávio. Você vai ser um homem de Deus. Graça e paz a vocês que estão comigo aqui. Vamos comentar esse vídeo? Vamos lá. Queridos, no grupo dos assuntos polêmicos, esse aqui é um dos tais. E principalmente se for um pastor comentando sobre assuntos como esses. O que eu não entendo é por que tanta crítica referente à decisão do querido pastor. Por que tanta gente criticando, dizendo que ele continua ainda no mundo da homossexualidade, dizendo que está embutido, que está isso, que está aquilo outro. Bom, ele viveu nesse mundo, o testemunho está aqui, ele conta o testemunho, ele lutou contra o desejo, ele disse que não nasceu daquela forma, ele aderiu àquela vida, né? E ele lutou contra isso, ele lutou contra os desejos da carne e ele decidiu voltar a ser hétero e voltou a ser hétero. Qual é o problema? Por que é que o outro lado não aceita isso? É tão fácil aceitar. Nós tínhamos aqui do nosso lado cantores evangélicos. Teve um que virou mulher trans, teve outro que abandonou os palcos, se assumiu gay e tá aí vivendo a vida dele, cantando em bares. E qual o problema? Cada um é livre para escolher o que quiser. Cada um é livre para escolher o que quiser. Você pode escolher ser qualquer coisa. O céu não, o céu é limitado, tem regras para chegar no céu. Enquanto Bíblia for Bíblia e Deus for Deus, tem que obedecer às regras. E aquilo que se constitui pecado tem que ficar de fora. Qual é a dificuldade de se entender isso? Eu estava lendo aqui os comentários, irmãos, das pessoas que assistiram os vídeos do nobre pastor, e eu quero parabenizar o senhor, tá bom? Se esse vídeo chegar até você, parabéns, querido, é isso mesmo. Você abandonou uma vida que não lhe pertencia. Você estava vivendo numa vida que só lhe distanciava de Deus. Aí vão dizer que, distanciar de Deus, é porque quer dizer que Deus só ama hétero, Deus não ama gay. Deus ama todo mundo, mas o problema é agradar a Deus. É ter uma vida de pleno agrado. Agora, se você acha que tem, mais uma vez eu repito, o problema é seu. Tranquilamente assim, não tem para que ficar discutindo. Eu nem gosto de discutir esses assuntos porque nunca termina em uma linha de paz. Esses assuntos só terminam em linha de confusão. E agora tudo é homofobia, tudo é preconceito, tudo é isso, tudo é aquilo outro. Impressionante, não se pode mais citar a Bíblia. Agora citar a Bíblia é homofóbico, agora citar a Bíblia é isso, citar a Bíblia é preconceituoso, porque a Bíblia é... Eu só não entendo por que não aceitar a decisão do pastor. Não teve uns aqui que foram para lá? Vai vir um de lá para cá e glória a Deus. E é vida que segue. Agora, para o senhor que tomou essa decisão, parabéns, queridão. Parabéns. Fica firme nisso aí, tá bom? Fica firme na palavra. Vai pregando o evangelho. Vai dando o testemunho de Deus mesmo. Porque esse é o caminho. Aquele que não negar a si mesmo, não negar os seus desejos, os seus prazeres, as suas vaidades, as suas concupiscências, os seus pecados, para servir a Cristo, para tomar a cruz, para abraçar a cruz, não vai chegar lá no céu, infelizmente. Ou felizmente, como você quiser também, tá bom? Eu fui marcado demais nesse vídeo aqui e eu achei que eu deveria vir aqui fazer meu comentário. E queridos, enquanto Bíblia for Bíblia, enquanto Deus for Deus, enquanto o céu for céu, só vai entrar lá quem obedecer o que está escrito nela. E nós, os cristãos, os verdadeiros servos de Deus, estaremos defendendo essa verdade com amor a todos, com carinho
a todos. Desassocie essa ideia de que a pregação do evangelho, quando contraria a decisão, seja sexual ou não, de um ser humano, desassocie a pregação do evangelho como ódio. Desassocie em nome de Jesus. Quando pregamos a palavra que vai contra alguma decisão do homem, alguma atitude do homem, desassocie como desamor, tá bom? A Bíblia diz que Deus é amor. Então a pregação da palavra, ainda que contraria a sua decisão, não tome como ódio, é amor. O amor também corrige, tá bom? Em respeito a você que me pediu para comentar esse vídeo, foi diversos. Nossa, hoje eu recebi, eu acho que... Eu considero muito, umas 10 pessoas aqui me marcaram nesse vídeo, tá bom? Tá comentado aí, Deus abençoe, forte abraço. Curte, compartilha, comenta aí. Tamo juntos, até o próximo vídeo.